Olá, amigo do canal DLH Nerd, aqui Bruno e hoje trago um vídeo com as minhas leituras mais recentes. Ora, vou então começar este vídeo com um, a menção à leitura de Second Coming, que é um livro de Mark Russell, Criado por Mark Russell, que conta a história, uma, uma história engraçada, que foi que me chamou a atenção, porque é do, da, de uma editora que não é assim muito conhecida, que é a Roy, a Roy Comics. E este primeiro volume conta então a história de o cruzamento entre o que é suposto ser o maior herói da Terra, o género de um super-homem, o maior herói da Terra, com Jesus Cristo. Ou seja. <laughs> Uh, Jesus Cristo é aqui retratado uh, como realmente uh, aquela pessoa uh, abnegada, calma, ponderada, um Salvador, mas aqui uh, exageradamente pacífico. E é aqui que uh, o, o Pai dele tenta, aqui, Deus é é mostrado como uh, alguém cheio de, de, de pequenos vícios e muito mais uh, agressivo e frustrado para com aquilo que se gerou o que se tornou a humanidade que acabou por ter o desplante de, de, neste caso matar o seu próprio filho e então temos então <laughs> um Deus muito uh, efusivo e muito furioso com esta situação toda e temos um Deus um Jesus muito pacífico que continua a olhar para olhar para, <laughs> olhar para a humanidade, como alguém que, é, que ainda vale a pena salvar. E esta situação tão pacífica do, de, de Jesus, inerva Deus, e ele vê este super-homem da Terra, a forma como ele é imponente, e como ele faz, e desmanda, e como ele salva, e como ele faz, e a sua postura, e então diz assim: Não, eu vou-te enviar então lá para baixo, mas vais ficar a cargo para ver se tu te fazes entre parentes um homem. É? este faz homem, e esta é a premissa e ele vai para a Terra e encontra-se com estes personagens e eles são bastante distintos, não é que este super-homem seja um, um anti-vilão sequer, mas tem mas uma personagem também com os seus vícios normal, com as suas fúrias, com os seus momentos ou seja, não é aquele super-homem da DC puro não sei quê, não, é uma, pessoa, é uma pessoa normal, mas com os poderes de super-herói Uh, imponente, às vezes um bocado fanfarrão e então é engraçado este, este cruzamento entre estes dois personagens e a história conta toda o seu trajeto até ao fim. Isto é uma história que pode se, quem seja muito muito cristão pode ofender em certa medida, se, se levar para esse caminho pode ser ofensivo uh, para quem é teu também pode-se dar o caso de, de, de isto não, também não se interessar porque isto pode ser uma história ficcional, dentro de uma história ficcional também pode não ter grande interesse talvez se calhar quem quem acredita somente que haja algo acima de nós, uh, mas que não seja propriamente cristão, talvez seja quem possa tirar maior proveito desta história, uh, por se encontrar nesse, neste patamar. Eu gostei, achei interessante a história. Eu sei que isto é um primeiro volume, mas o final, para mim, não me cativou o suficiente para eu uh, colocar esta, esta edição, se calhar, num patamar acima. É, é uma história agradável. De seguida, li, continuando na mesma temática, isto puxou-me para ler American Jesus. Exatamente. Li o, o livro 1 um, e depois li o livro 2. Em relação ao livro 1, um, isto é de é Mark Millar, não é? Em relação ao número 1, um, que é o Chosen, o Escolhido, conta exatamente, é um bocadinho. Está no título aquilo que nós percebemos, que é: estamos aqui a falar American Jesus, o Jesus americano, e depois temos o Escolhido, conta a história de uma criança que desde o início é-lhe dito que ela é mais do que aquilo que ela pensa. Pronto. Eu não quero dar muito, muito, mais, muito mais explicações porque depois eu vou estragar a, a surpresa, porque isto é uma surpresa, mas basicamente é sobre isto. O livro número 2 é American Jesus, volume número 2, O Novo Messias. Pronto, E eu também não posso estar a dar aqui muito mais explicações em relação a isto, porque vai estragar, vai estragar muito possivelmente a experiência do primeiro livro. Como tal, eu não posso estar a dar muitas explicações. O que eu vou dizer é mais aquilo, mais a sensação que eu tive ao ler, que é eu gostei do primeiro, gostei muito do, do, gostei do, do twist e do final. O segundo já não gostei tanto, ficou meio que à mas acho que vale a pena ler, vale a pena... Até porque ele estava tá bem pontuado, ele está bem pontuado, hum... não, neste caso o segundo nem está muito bem pontuado. O primeiro talvez esteja mais bem pontuado, é, o primeiro tem mais boa pontuação. Ou seja, pelo menos aqui os usuários da, do Goodreads tiveram a mesma opinião que eu. O primeiro é mais forte que o segundo e depois que tu recebes o twist do primeiro, o, o segundo... Não, tem, não está ao mesmo nível, Pronto, vamos assim dizer. Em seguida, passei para Vingadores. Lá está, continuação, Vingadores Assembles de Kurt Music, a fase do Kurt Music, o volume número 2, o encadernado número 2, aqueles encadernados grossinhos, com 400 páginas cada um, deu continuado ao arco, o, continu, o arco continua. Com o mesmo nível, continua bastante agradável, divertido. Uh, tem aqui um personagem que faz um bocadinho de espécie, que é o personagem do triatlo que é aqui inserido, que é um personagem. Mas já faz-me um, um uma pequena confusão em relação aos poderes dele, porque ele está sempre constantemente a dizer que tem três vezes a força máxima de um homem, três vezes a velocidade, três vezes a agilidade. Ele, por exemplo, ele anda aqui uma velocidade mais do que o um carro mais rápido que há, e assim, três vezes a velocidade do homem é mais rápido do mundo, não é a velocidade? De, de, de um comboio <laughs> em alta velocidade, não é? Não, por isso eu, há aqui uns pequenos exageros é, e eu, eu, eu sou às vezes um bocado picuinhas com essas coisas, há coisas mas eu só não consegue fugir, acho que é, toda a gente é um bocado esta coisa. Há pequenas coisas que tu estás a ler, tu fixas naquilo e depois nunca, nunca mais te consegues esconder daquilo. Então, cada vez que eu via este personagem a usar os poderes dele, eu dizia assim: mas, e porquê? Porque ele sempre está sempre a relembrar-te. Por isso é que ele é o triatlo, ele é três vezes mais. E assim, mas três vezes a força de um homem não levanta um prédio, por exemplo, estou dá uma situação, não estou a dizer que acontece isso ou não, mas três vezes a força de um homem não é o suficiente para levantar um prédio, uh, três vezes uh, a velocidade do homem mais rápido do mundo não é a velocidade de um jato, uh, Pronto, e por aí fora. Uh, e ele tem situações que têm os poderes nesse nível, de ser mais rápido que personagens que voam, não, muitos deles voam a velocidades bastante rápidas, e por aí fora, pronto, e só três vezes. Uh, uh, Três vezes uh, essa capacidade do ser humano, acho exagerado. E depois tem outra coisa que não me agrada: o personagem aqui colocado, uh, ele é negro, mas está sempre constantemente com uh, maus ambientes com os restos dos personagens, está sempre de mal com os outros porque acha que está a ser discriminado e por causa da cor dele e por aquilo. E ao princípio, ok, tu percebes que há aqui uma certa. não é que seja uma discriminação, mas ou melhor, ele é discriminado, mas não pela cor dele, mas por causa de fazer parte de uma entre parentes, de uma seita depois quem lê vai perceber mas é basicamente por causa disso que ele é discriminado mas ele pega na situação da cor para estar sempre constantemente a falar nisso e o que torna depois o personagem sempre um bocado aborrecido porque estão todos ali numa, numa boa onda porque sabemos que os Vingadores é isso é uma boa onda entre eles e estão todos bem uns com os outros e há aquele personagem que está sempre e ah eu sou mandado fazer isto porque eu sou negro pronto está sempre a utilizar essa situação e isso torna o personagem um bocadinho aborrecido mas foi um personagem que atravessou todo, todo o run pelos vídeos do run de Kurt e continua com o nível o nível médio, pronto, eu estou a dizer, um nível agradável. De seguida, passei para volume 2 e volume 3. Da Berserk Deluxe Editions. Teve que ser. E são 700, 700 páginas cada, cada deluxe, deixam 700 páginas, mas uh, não dá. Uh, o, como eu disse anteriormente, o segundo volume dá um twist em relação ao primeiro. Muda completamente. Se no primeiro estávamos a falar do momento atual do Guts, aqui focamos, já no início do final do primeiro aconteceu, e no segundo focamos no, no passado dele, e, e o passado dele é riquíssimo. A, a contagem do, é incrível. E é sempre bonito, e é sempre de elogiar quando uh, nós contamos umas quando percebemos o, o personagem voltando atrás. Ou seja, porque normalmente tu ficas mais limitado, Porquê? porque já tens uma imagem de como é que o personagem está. Se tu voltas para trás, estás limitado, limitas a criação não é? daquilo que tu podes criar e podes dar ao personagem, fica limitado de acordo com aquilo que ele está naquele momento. A não ser que faças coisas miramulantes ou não sei o quê, podes fazer coisas miramulantes, mas normalmente fica sempre aquela comparação. O leitor está sempre a comparar aquilo que tu lhe estás a dar. Do passado com aquilo que ele está agora. Mas é incrível como ele consegue colocar situações que não se sobreponham e as que se sobrepõem, tu ficas naquela. Ah, isto tem a ver com aquilo que eu vi agora. Está muito fixe, está muito bem construído. O pacing é o pacing normal de, de mangá, ou seja, um pacing pausado, aquela coisa que a gente às vezes brincava do do Tsubasa, que era tipo eles para atravessarem de um campo ao outro era cinco episódios aquela coisa parecia aquela imagem dele só correr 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 e era quase um episódio todo só ele a correr correr parece que o campo nunca mais acabava e depois no Dragon Ball também aquelas coisas daqueles episódios muito esticados muito longos Pronto, e aqui acontece a mesma coisa é um pacing uh, é, um, é um pacing agradável o pacing da manga é um pacing agradável se por vezes nós nos queixamos que este pacing também pode ser demasiado arrastado por outro lado também nas leituras de super-heróis que há mais uh, ocidentais nós queixamos que às vezes ou eu queixo mais vezes que acho que o pacing é muito acelerado às vezes os finais são dados de forma muito acelerada aqui não é na dose perfeita é isto é um must have Fiquei deliciado com Berserk, volume 2 e volume 3. De seguida, passei para, engraçado, não é Berserk, mas é Berserker Unbound, que é a história de que juntas Jeff Lemire e Mike Diodato. Uh, este é o volume número 1, um, eu não sei se, eu não ouvi que houvesse mais volumes, mas ele é considerado um volume número 1, um, apesar de não ter a numeração no, na capa, mas é designado como volume número 1. Um. São 136 páginas, é uma história curtinha, tem, são 4 números. É uma história curtinha que é a história, entre parênteses, o que aconteceria se. Que, que aconteceu essa história também na, na Marvel, que é é um Conan nos dias atuais um Conan na cidade. Apesar de que a história não se passa exatamente na cidade, passa-se num jardim, não sei se é de Nova Iorque, ou coisa assim, num jardim mas será na civilização atual, será uma história contemporânea, e pronto, e é basicamente essa a história. Ele, logo de início, reencontra um, um sem-abrigo, que vive exatamente nesse jardim que eu mencionei, ele, ele inicialmente está no mundo dele, tem uma confrontação, essa confrontação leva a um, tem uma desgraça, uma confrontação, essa confrontação leva-o a ir para, uma, para uma, uma, uma gruta, é sempre as grutas, é sempre o problema, vai para as grutas, e nas grutas o que é que acontece? Ele encontra uns portais e aí que vai, estar, vai dar então à terra, um, e pronto, conhece então, um personagem e desenvolve-se aí. É, é engraçado, mas falta um bocadinho de substância à história. Acho uma história engraçada, mas. Faltou um bocadinho de substância, um, a relação entre eles é engraçada, mas para mim faltou qualquer coisa mais. Faltou uma, a ligação entre os personagens é engraçada, porque em cima, eles não, não conseguem, porque são de mundos diferentes, a língua não passa. Tem aqui umas situações inventivas até na parte final, do twist, dá um twistzinho em relação a, a determinadas capacidades de, deles, uh, mas faltou ali qualquer coisa. Faltou-me qualquer coisa nesta história. Pode ser que melhor, se houver uma continuidade, porque deixou mais ou menos em aberto, mas ao mesmo tempo pode-se considerar que ele terminou. Por isso, vamos ver o que se passa. Uh, de seguida, passei para Crossed, uh, volume número 2, uh, Family Values. Já não é de Garth Ennis, é de David Lepam. E nota-se que houve uma certa diferença em relação ao primeiro. Continua ultra, mega, super violento. Continua a ser mais a violência por violência do propriamente a história. Não é uma continuidade, não é que os mesmos personagens, é com outro, ou melhor, não é o mesmo grupo de personagens. Não vou estar aqui a dizer se sobreviveram todos ou não, porque isso é a graça de deste género de, de histórias de terror, para assim dizer, é às vezes não sobrevivem todos, outras vezes sobrevivem, outras vezes só sobrevivem um, outras vezes não sobrevivem nenhum. Mas aqui é outra história independente, com outro grupo, outro núcleo de personagens uh, que passam exatamente pelo mesmo tipo de situações. Tentam atravessar do ponto A ao ponto B e uh, têm estes estes, estes cross que no fundo os cross eu uh, não mencionei no outro vídeo do volume 1, os Crossed são personagens que são infetados e que nascem-lhes, ficam com uma marca aqui, uma Crossed que é da cruz, ficam com uma cruz em carne viva e ficam sanguinários e querem matar e querem fazer e querem acontecer, pronto. E essa é essa a história, eles têm que passar de ponto A a ponto B, é um género do de Walking Dead, mas no fundo são os personagens não são assim lentos como aqueles zumbis arrastados, não, são muito violentos, até são inteligentes, eles próprios têm um núcleo, Uh, em que eles gerem eles próprios e têm um, às vezes um comandante dentro deles e tudo, ou seja, são inteligentes em certa medida, são é, completamente alucinados, são, é, tudo o que pode existir de pior é retratado aqui. Tudo aquilo que podes imaginar de mal, como eu disse no outro vídeo, está aqui. Não há hipótese. Tudo aquilo que possas ter visto aqui está pior. Mas uh, uh, é a mesma situação, ultamente violento, mas para mim perde um bocado de, de qualidade em relação ao Dugar Ténis. O Dugar Ténis para mim é superior. De, e para terminar, uh, mais uma história, mais um compilado do Avengers Assemble, neste caso foi o volume número 3. Ou seja, a continuação do arco de histórias do Kurt Music, eu às vezes dei aqui uns intervalos, porque às vezes é, isto são 400 páginas cada um e às vezes é amassador estar a ler, neste caso, 800 páginas todas seguidas da mesma história. Pode-se criar um bocadinho amassador e podes não, estar a dar, podes não estar a dar o mesmo valor à história do que se fizeres uma pausazinha e depois voltas ao. Mas género de um tiragosto. gosto. <laughs> quando vamos ao Sushi e também temos aqueles tiragostos, aqui é a mesma coisa. É um Zet meti estas histórias como tira gosto e uh, fui então para Avengers Assemble volume número 3. É a continuação da mesma história, continua o arco do Card Music, ele passa aqui, uh, os Vingadores passam por algumas situações, continua a estar no mesmo nível agradável das histórias anteriores. Uh, só que saltei aqui uma, um, uma história que tenho que referir, mas que eu também já referi noutro, noutro vídeo de aquisições, por isso não vou alongar muito, que é Silver Surfer Black. Li também Silver Surfer Black, de Donny Cates, naquela versão ultra mega grande. Uh, o, o traço é para mim fantástico, mas eu percebo que eu não gosto porque é muito psicadélico e muito louco. Mas eu a mim cativou-me imenso. Aliás, eu, uh, esta história cativou-me exatamente pelo traço. Eu tive que adquiri exatamente pelo traço. A história é engraçada, remete para, um, para o passado até do, do Silver Surfer, remete para o passado até deste novo personagem, o Knull, do Rei dos Simbiontes. E remete também para a origem deste novo, desta nova realidade em que foi que criou hum, Galatos, tem aqui um bocadinho de viagem no tempo, que é às vezes perigoso de colocar, mas tem aqui um género de viagem no tempo, mexe muito, tem aqui muito metafísico, é uma história muito interessante de, de desenvolver e de ler, e eu acho que é uma leitura muito agradável, mas até o comunicativo mais nem foi tanta história, mas sim mais até o traço, isso foi o que eu fiquei de queixo caído. E pronto, estas foram as minhas leituras mais recentes. Diz-me aqui nos comentários o que tu achaste delas, se já leste ou não leste. E se gostaste deste vídeo, subscreve o canal, partilha, comenta, dá like para apoiar o canal, segue os links do canal para fazer as tuas compras e ajudas o canal a crescer cada vez mais. E como eu termino sempre, até mais.